A ideia de montar a Faros começou em 2009, numa viagem a negócios que eu fiz com o Sami. A gente trabalhava no banco estrangeiro, no Banif, e a gente discutiu os valores que nós tínhamos e realmente eles se convergiam. Na verdade, a gente já trabalhava juntos há 8 anos, a gente já se conhece há mais de 20 anos, sempre trabalhou com cliente alta renda, cliente private. E quando a gente estava no banco, a gente sempre pensava em montar um negócio juntos. Meu momento de carreira era recém-chegado no banco como estagiário. Eu trabalhava com pessoas que eu admirava muito. Eu trabalhava num projeto que eu acreditava muito, fazendo o que eu sempre quis fazer. E vendo que ia nascer um grande projeto com pessoas que eu admirava. Daí, com o tempo foi passando, as questões meritocráticas dentro do banco, a gente identificava que não eram interessantes nem para os nossos clientes, nem para os profissionais. Foi quando a gente decidiu, falou assim, vamos montar um negócio que seja meritocrático para os nossos assessores, os nossos funcionários, e que seja justo para os nossos clientes. Eu já morava em São Paulo, o Sami no Rio, e desde então a gente começou a idealizar um negócio e foi algo que levou mais ou menos aí uns 10 meses, um ano. Já tinha todo o know-how para montar o negócio, só que não sabia como. E com que dinheiro, com que investimento a gente ia fazer isso. Então a gente pesquisou muito em 2010. Basicamente era a gente ter uma plataforma, uma corretora que nos desse a oportunidade de desenvolver tudo que a gente desenvolveu dentro dessa corretora que era afiliada a um banco para tocar o negócio. Então, em 2011, a gente abriu a Faros, né, junto com o Matheus e com a Roberta. E meu grande desafio na época ali era não ficar de fora disso. Eu até chamei o Sami no momento ali e falei, olha, para onde vocês forem, o que vocês forem fazer, eu tô junto, porque eu acredito no projeto e eu acho que se a gente continuar com a equipe que a gente tem aqui, fazendo o que a gente faz, a gente vai dar muito certo. Então, sem dúvida alguma, o desafio um meu ali foi fazer parte desse projeto que se provou um projeto de sucesso no longo prazo. Conheci o Sami e o Felipe e o Matheus há mais de 15 anos atrás, quando a gente trabalhava junto no Banif. A gente se conheceu no Banif, né? E depois de um tempo a gente resolveu, super amigável, né? De uma forma tranquila, a gente resolveu sair do Banif e montar a Faros. A decisão de pedir demissão para montar um negócio não é nada trivial, dá um frio na barriga. E ir para uma estrutura independente, onde o mercado naquela época, 10 anos atrás, não sabia como é que funcionava, né, não sabia dos riscos e como investir numa corretora ou num agente autônomo. E o agente autônomo, acho que daqui 5 anos para cá, que começou a ser entendido pelo mercado, até então era visto como a escória do mercado financeiro. A gente conseguiu nesse tempo mudar toda essa trajetória do assessor de investimentos. Então, acho que o maior desafio foi, de fato, passar essa cultura, tanto para os assessores que vieram trabalhar para a gente, como conquistar novos assessores e conquistar novos clientes, além do que a gente já tinha relacionamento, para vir investir numa estrutura independente. Nós estávamos convictos de que realmente era aquilo que nós queríamos. E antes de tomar essa decisão, nós conversamos com alguns clientes que, por sua vez, nos deram total apoio. Então, montar a Faros foi desafiador, porém nós tínhamos pelo menos uns 10, 15 clientes que nos deram voto de confiança. Bom, a minha história com a Faros começou 5 anos antes da Faros. Eu comprei uma propriedade na Serra e, por um acaso, eu comprei do André, que é um amigo em comum que a gente tem, eu e o Sami. E o André, ele estava vendendo porque ele ia para São Paulo para trabalhar em banco e, com certeza, ele sabia mais de investimento do que eu. Perguntei, André, o que que você faz? Você tem alguma dica e tal? Ele falou, o meu dinheiro está com o Sami. Aí eu falei, se ele que trabalha com dinheiro deixa o dinheiro com o Sami deve ser o cara certo. Não era Faros na época, depois de 5 anos que virou Faros. E aí a minha história começou assim, ou seja, eu sou, acho que, o primeiro cliente da Faros. É um momento de muita transpiração, né? Então, quando a gente montou a Faros, a gente não montou a Faros na XP, a gente montou a Faros numa outra corretora. Então, a gente teve todo o desafio de estruturar
sistema, de criar processo, de montar tudo do zero. A gente já tinha alguma estrutura desenvolvida dentro do Banif e a gente não tinha nada nesse novo modelo de negócio nosso. Então foi uma fase de muita transpiração e de botar de pé tudo que a gente tinha na outra instituição e não tinha nessa nova. A ideia de montar uma empresa do zero, realmente a gente estava convicto de que a gente ia fazer. Só que você definir o nome dessa empresa também não é algo trivial. E eu me recordo bem, eu estava numa viagem, num seminário de planejamento financeiro na Califórnia, e eu falava com o Sami todo dia, olhando para as placas, e eu estava passando por uma rua e tinha uma obra com uma foto de um mar, de uma ilha, com um farol. Olha, o nome, como foi criado, teve enquete, teve vai e vem, teve confusão, teve tudo, né? Mas ao chegar no farol ali, eu acho que tem coisas que o significado passa e são muito fortes, né? Segurança, norte, uma visão 360, que é um slogan que a gente criou há muito tempo atrás. O farol é algo resistente, é algo que, você vê, passam tormentas e o farol fica ali. Eu acho que dentro de mercado financeiro, da imagem que a gente quer passar, que é uma imagem de solidez e segurança, é um simbologismo bem bacana para o nome. Essa ideia de trazer novos profissionais, né, é algo que leva um determinado tempo, mas muitos já nos conheciam na época que éramos executivos do Banif, de outras empresas que eu trabalhei. Então eu acho que a reputação, ela é criada já desde que a gente entrou no mercado. A gente não tinha nem nada, nenhum tipo de apontamento. Isso nos ajudou muito a convencer as pessoas a trabalhar conosco dentro de um projeto que a gente acreditava. É o projeto da nossa vida. E o Felipe me chamou e falou: poxa, eu queria alguém com esse perfil, né, para a gente montar o escritório aqui de São Paulo. A gente tem até a oportunidade de sair aqui desse escritório compartilhado da XP, a gente tem o nosso próprio espaço. E a partir dali a gente se juntou, né? Eu faço parte dessa história. E o que me fez tomar essa decisão, vir de banco de investimento, qual fiquei quase 20 anos, foi exatamente por enxergar a necessidade dessa autonomia, dessa imparcialidade em prol do cliente. Coisa que nas instituições é muito difícil, porque você tem suas metas, tem que vender produtos específicos, e eu acho que o autônomo, o nome diz por si só, nos dá essa autonomia, né? Da gente enxergar o cliente como nosso patrimônio e a gente poder fazer ter um atendimento parcial. Quando você vê, você já tem 5, 10, 15 pessoas trabalhando junto com você todo dia, acreditando no mesmo sonho que você acreditou. O que falar dos 10 anos de Faros, né? Realmente tivemos muitas conquistas, naturalmente desafios foram superados. A gente começou com muita transpiração ali, montando o negócio do zero, montando sistema, montando estrutura, montando tudo, trazendo pessoas. Em 2013, a gente ter se vinculado à XP nos trouxe um crescimento muito mais rápido do que nós imaginávamos. Foi algo que nos fez trazer mais clientes para dentro da empresa, né, acreditando no nosso trabalho, e profissionais também, né, que grande parte deles se tornaram sócios nossos. Me lembro, né, do primeiro dia, né, quando a gente ainda, lá na Barra, lá no Mar Henrique Simons, a gente assinou o contrato. Eu me lembro que teve algumas indas e vindas no contrato e já naquela época foi divertido essa relação inicial, né? E aí foram 10 anos de trabalho, 10 anos de relacionamento. Nossas empresas começaram junto praticamente do nada, e ver onde nós estamos é motivo de muito orgulho. E eu tenho certeza que a nossa trajetória só está começando. Foi feito também uma fusão. Eu acho que essa fusão com a Private de Belo Horizonte foi muito importante para a Faros como um todo. O Marco e o Adriano, depois de diversas conversas que a gente identificou muita sinergia. Em 2017, eu vou contar esse caso aqui, não me esqueço disso, um evento que a gente foi na XP, em São Paulo.
eu tive com o Bichara e a gente estava começando ali dentro da XP. E eu via ele como uma referência, né, junto com o Sam ali, né, de operação hoje dentro da empresa. Então, assim, eu perguntava para ele, né, poxa, como é que vocês fizeram isso? Como é que é aquilo? Curioso, né? Para estar buscando ali realmente correr atrás e chegar onde eles estavam, né? Mas a motivação para a Favos foi realmente como eles conseguiram consolidar essa posição de clientes privacy no Brasil, né? Acho que eles fizeram isso com muita excelência, muito profissionalismo, muita transparência, e acho que isso acabou virando uma referência mesmo. Eu acho que a Favos é uma inspiração, né, para todos. É uma operação já antiga, tem pessoas excelentes, excepcionais. Bom, essa fusão, para mim pessoalmente, significa uma realização de um sonho que eu tinha. Quando eu montei a Private em 2015, eu sempre tive o foco em entrar entre as três maiores operações do Brasil. Depois de 6 anos, praticamente, hoje a gente conseguiu estar com a fusão sendo a maior, né, do Brasil. A fusão significa uma nova etapa, um novo caminho aí para a empresa, né? Um caminho que eu acho de muita prosperidade para todos, de realmente muito foco, né? E um alinhamento, né, com as pessoas, que eu acho que, né, a empresa é feita de pessoas. Então eu acho que a equipe, né, Favos, junto com a equipe da Private, são pessoas fantásticas. E hoje eu tenho certeza que juntos a gente vai construir um negócio bem bacana. Aliado a isso, a gente já está expandindo em Belo Horizonte, pegamos mais um andar, mudamos em São Paulo e aqui no Rio pegando mais um andar também. Então, a gente está estruturando para ter agora uma grande corretora nas melhores praças e como principal operação de corretora no Sudeste. E por fim, depois disso tudo, eu acho que um casamento com a XP, que foi uma corretora que sempre nos acolheu, e que hoje ela é a nossa sócia numa empresa que a gente está constituindo. Então, tentando contextualizar, né, os 10 anos, né, eu acho que realmente a gente se orgulha muito de poder contar essa história, sabendo que terão outros 10, 20 anos pela frente. Eu espero que os nossos 10 anos é continuar seguindo com a nossa trajetória. Eu acho que agora, como corretora, a gente vai mostrar para os nossos clientes novos serviços e produtos, agregando muito mais valor para o dinheiro dele. Acho que vai fazer com que a gente cresça muito mais do que apenas um agente autônomo. Continuar fazendo um trabalho com excelência, com foco no cliente, sempre pensando no cliente em primeiro lugar. Lembro quando, em 2016, eu comecei a trabalhar próximo da Favos. Naquela ocasião, a gente estava falando sobre um DTVM. E esse sonho se tornou realidade. Melhor do que isso, agora nós como sócios de vocês, e para mim é uma honra, um orgulho muito grande trabalhar ao lado de vocês tanto tempo, do lado de pessoas tão sérias, e espero que nossa relação permaneça pelos próximos 5, 10, 50 anos. Eu sou fã de cada um de vocês. Queria pedir que vocês continuassem sendo cada vez mais exigentes com a gente, porque é assim que a gente melhora, é assim que a gente evolui, e que vocês continuem sendo essa equipe obstinada, que quer voar cada vez mais alto, que quer fazer coisas cada vez melhores, porque é isso que faz com que tudo, no final, transforme o impossível em possível. E evoluindo sem perder nossa essência, sem perder nossos valores, sem perder no que a gente acredita, continuando colocando o cliente em primeiro lugar, continuando com esse clima de equipe, de união que a gente tem, que é isso que a gente valoriza aqui em primeiro lugar. Eu acho que isso vem antes do crescimento para a gente. Nem sei onde que a gente vai estar daqui 10, 20 anos, tá? Mas eu só sei que a gente vai estar num lugar melhor do que a gente está hoje. Cuidado com o cliente. Perpetuidade. Família. Transparência. Meritocracia. Eternidade. União. Profissionalismo. Ética. Cliente. Gratidão. Comprometimento. Pioneirismo. Excelência. Credibilidade. Diligência. Dedicação. Competência. Resiliência. Solidez. Sonho grande. Comprometimento. Confiança. Segurança. Responsabilidade. Time. Respeito. Liderança. Solidez. Comprometimento. Diversidade. Credibilidade.